noite para todos. Aqui é Elizabeth, presidente do Pulo do Gato. A gente resolveu fazer uma brincadeira. Vamos montar esse bloco? Vamos. Estamos aqui. E gostaria de agradecer a Prefeitura Municipal de Conselheiro Lafaiete, a Secretaria da Cultura, a Secretária da Nossa que nos deu todo o apoio, e também a Legal, como presidente Mauro Moraes, que fez tudo para nos ajudar a gente conseguir fazer esse trabalho bonito. E agradeço também a todo o público aqui presente que está nos prestigiando. Queremos fazer um carnaval bonito, sem briga, sem violência nenhuma, com muita paz e alegria a todos. Muita boa noite e um bom carnaval a todos.